Boa noite, telespectadores. No programa de hoje, você vai conferir um dos eventos mais importantes realizados este ano pela Unimed Vale dos Sinos. A noite em que a Unimed Vale dos Sinos, através da sua diretoria, apresenta aos seus colaboradores, fornecedores, médicos cooperados, aos usuários Unimed, o seu planejamento estratégico até 2015. E para falar um pouquinho desse evento hoje aqui, nós vamos conversar com o Dr. Melo, presidente da Unimed Vale dos Sinos, que está conosco aí, um pouco nervoso, não é, Dr. Melo? Porque é uma emoção, além de tantas coisas, mas também é assim a coroação de um trabalho que vem sendo realizado há muitos meses para que se tivesse um bom planejamento estratégico que possa fazer com que a nossa Unimed possa continuar crescendo cada vez mais e com saúde, não é? Uma boa noite. Boa noite para ti, boa noite a todos. Eu costumo dizer que nós temos que planejar. Tudo que não se planeja sai errado. E planejar pensando no passado para construir o futuro. Esse é o objetivo da Unimed. Nós temos um planejamento até 2015 e um planejamento a longo prazo que vai até 2020 e 2030. Então hoje é uma apresentação para a comunidade que o planejamento da Unimed Vale dos Sinos, como operadora inserida na comunidade, tem muito a ver com a comunidade, com a sociedade local. Então hoje, que nem tu falaste, o convite é extensivo a toda a sociedade, no sentido de ver como a Unimed Vale dos Sinos consegue tratar de saúde e não da doença, a gente já discutimos, né? Tratar da saúde, promover a saúde, estando inserida dentro da sociedade, dentro da comunidade. Bem, Dr. Melo, uma grande equipe trabalhou arduamente nesses meses para que chegássemos até aqui. Então, quais serão, assim, rapidamente, os principais pontos que estarão sendo divulgados aqui e comunicado às pessoas que estão interessadas em saber sobre esse planejamento? A Unimed trabalha com planejamento num sistema de balanço scorecard, que se chama o famoso BSC. Então nós vamos apresentar as perspectivas desde o nosso aprendizado, passando por clientes, mercado, processo interno, até os nossos resultados. Então vai se tratar relações com fornecedores. Hoje, por exemplo, nós trabalhamos, temos cadastrados perto de 2 mil fornecedores, relações com, que nem eu falei, com a comunidade, com os cooperados, o que se pretende desenvolver com os cooperados, cursos, chegando ao aumento da nossa estrutura física de hospital em São Leopoldo, em Novo Hamburgo. Então, um apanhado geral de hoje, o que se pretende, que nem o nome está dizendo, até 2015. E vai haver, vou te abrir já, uma coisa interessante, nós vamos fazer um teatro de uma empresa sem planejamento e depois, né, da minha fala, que eu vou mostrar como é que se faz, um teatro de uma empresa com planejamento. Vai ser muito interessante. Então você fique ligado aí para você ver que realmente há uma grande diferença entre uma empresa como a Unimed Vale dos Sinos, né, que faz seu planejamento estratégico e embasado nisso oferece os serviços de qualidade que hoje temos, e uma empresa, né, que faz as coisas aleatoriamente. Então é visível isso e a gente fica muito feliz, Melo. Eu, especialmente como médica cooperada, né, também me sinto muito feliz em poder contar com essa diretoria que traz todo esse planejamento para a gente, que nos ajuda, né, a toda a cooperativa e que faz esse relacionamento entre todas as partes que compõem esses serviços, desde fornecedores, como dissesse, colaboradores, enfim, os próprios usuários e nós, médicos cooperados. Muito importante, então. E nós te agradecemos, parabenizamos aí pelo evento hoje, que, né, tem a presença em massa aí das pessoas, umas 500 pessoas, eu acho que hoje aí. Mas 500 pessoas é o esperado, mais ou menos. Agora a gente vai conversar também um pouquinho com o representante da Federação da Unimed, né, do Rio Grande do Sul, para saber um pouco dele também, a importância desse evento hoje aqui.
Já estamos aqui com o Dr. Gerson Reis, que é o diretor administrativo da Federação Unimed do Rio Grande do Sul, que vai nos falar um pouco também do evento que está acontecendo hoje aqui, não é, Dr. Gerson, dessa conquista da nossa Unimed Vale dos Sinos, não é? Uma boa noite. Boa noite. Sem dúvida, para nós da Federação é um orgulho de termos uma filiada como a Unimed Vale dos Sinos, pertencente ao sistema Unimed como um todo. É uma Unimed pioneira, é uma Unimed forte, é uma Unimed que hoje possui seus hospitais próprios, seus serviços próprios e que está sempre inovando e sempre em fase de crescimento, cada vez mais envolvida dentro da comunidade aqui dessa região. Então é muito gratificante para nós da Federação estarmos presentes nesse evento. E para nós, então, podermos também aqui apresentar um pouco do que é o sistema Unimed, também é bastante importante para nós. É importante para todos que conheçam como funciona o sistema Unimed, o que é a nossa Unimed Vale dos Sinos, o que são as Unimedes regionais e até a nossa federação, não é? Para ver como há realmente assim um interrelacionamento para que todas funcionem em harmonia e todas cresçam, não é? Sem dúvida, é importante esse alinhamento entre as nossas 29 singulares, as nossas 29 filiadas à federação, porque esse alinhamento é que traz hoje a rede de prestação de serviço, que é tão importante hoje, da mobilidade que tem do usuário. Ele está hoje aqui em Novo Hamburgo, amanhã ele está em Itaqui, está em Uruguaiana, está em Alegrete, e lá em qualquer parte que ele estiver do Rio Grande do Sul, ele vai ter uma Unimed para atendê-lo. Hoje a nossa carência em matéria de saúde, na saúde pública, ela é muito grande. Então nós viemos no sistema Unimed a suprir esse espaço que deveria de ser do espaço público e hoje nós ocupamos esse espaço para atendimento de qualidade na área de saúde. Ok, então, Dr. Gerson, muito obrigada pela sua presença hoje conosco aqui e nós vamos ouvir aí atentamente, não é, essa estrutura, o funcionamento nas nossas Unimedes, enfim, esse interrelacionamento. Eu tenho certeza que os nossos telespectadores, usuários especialmente, irão compreender um pouco mais e valorizar cada vez mais a nossa Unimed. Sem dúvida, muito obrigado por ter participado desse teu programa. Obrigado. Prazer é nosso. E a gente volta daqui a pouquinho com você no nosso Plantão Unimed. Somente as operadoras que têm credibilidade vão sobreviver hoje nesse mercado de plano de saúde, porque a ANS exige gestão e não só isso, mas também solidez na sua gestão.